Sem Mato Grosso! Aí, ó, pra aquele companheiro lá que tava bravo porque tinha máquina agrícola aí rodando na pista, é só fazer isso aqui, companheiro, ó, dá uma esperadinha. Hoje é sábado, o pessoal tá trabalhando. Então, só dá uma segurada, espera. Chega, não custa nada você esperar um pouco não, você também vai chegar no seu destino. O pessoal tá rodando aqui, não é porque eles querem não, porque se tivesse outras condições, o pessoal rodava, mas ninguém tem condição de pagar aí 5, 6 reais por quilômetro por causa de uma prancha não. Tranquilo, doutor? Fica o recado aí pra quem fica bravo na pista quando vê uma máquina. Só tem um pouquinho de paciência, com a hora você passa. Deus abençoe a paz e Deus.